Beleza, Breeze aqui de volta com mais um vídeo do eFootball 2024 Mobile. E nesse vídeo vou ajudar vocês, pessoal, a fazer a montagem de elenco, tá, pessoal? Nessa formação aqui muito braba. Fica aí, pessoal, até o finalzinho do vídeo e acompanha comigo pra você saber onde é que tá essa formação, se por acaso ainda você não sabe, beleza? Mas o principal aqui nesse vídeo, pessoal, é focar na montagem de elenco, beleza? Vamos começar aqui com o goleiro, pessoal. Eu sempre recomendo o goleiro da sua confiança, tá? E no caso aqui, o meu goleiro de confiança é ele, galera, Schmeichel. Goleiro da minha confiança aí tem sido ele, pessoal. Apesar dos goleiros estarem muito fracos nesse futebol 2024, todos os goleiros, cara, infelizmente, tá aceitando chute fenomenal de fora da área. E isso daí a Konami tem que corrigir, viu, Konami? Vamos ver. Vamos avaliar aí depois de quinta-feira, que é a primeira atualização do jogo, beleza? Aqui, galera, uma dica muito importante. Nessa formação, na minha opinião, não precisa a lateral estar subindo. Por quê? Porque tem pontas aqui, pessoal, dois pontas, que inclusive são bem recuados, tá? Se você reparar na 4-2-1-3 padrão do jogo, os pontas são mais adiantados, eles ficam mais ou menos aqui. E nessa formação já são bem recuados, que indica que não precisa subir. Primeira opção tá aqui já, pessoal, no time. Deixa eu até aqui devolver os progressos dele, né? O Wan-Bissaka aqui, que eu peguei o Wan-Bissaka lá daquela box lá de graça que a Konami deu, então nem estava utilizando mais o meu carta base, que estava com 255 partidas. Então, pessoal, coloca um lateral defensivo. Eu recomendo aqui o Wan-Bissaka. Tem também o Pavard, que é uma excelente opção, né? Tem muita gente que curte aí, gosta aí do Pavard. Mas o meu preferido, meu favorito, pessoal, é o Wan-Bissaka, beleza? Mas tem aqui também o Pavard, que é muito bom para quem gosta aí de um lateral defensivo, beleza? Agora vamos aqui nosso lateral esquerdo, pessoal. Eu só tenho essas duas opções aqui, eu indico só elas, que é o Mendy, tá? Que também tem aqui uns pontos de progresso para devolver para ele. E tem o Reinildo do contrato selecionado. Quem contratou se deu de bem, quem não contratou, infelizmente, perdeu um excelente jogador aí, que é um lateral defensivo excelente, que é o Reinildo, beleza? Galera, voltou a funcionar. Uma coisa que eu falava bastante nas montagens de elenco lá do eFootball 2023, que era que não fazia diferença você colocar dois destruidor e um defensor criativo, dois defensor criativo. Já nesse eFootball 24, tem que colocar, galera, um defensor criativo. No caso aqui, eu vou colocar o Van Dijk, tá? Van Dijk aqui como a nossa primeira opção. E vou colocar um destruidor aqui, pessoal, que no caso eu vou escolher o Rüdiger, beleza? E aí já formou a nossa dupla de zaga com um defensor criativo e um destruidor, que é o caso do Rüdiger. Destruidor e aqui um defensor criativo, beleza? Para dar aquela mesclada, que o destruidor vai sair aqui para fazer toda essa ronda aqui, digamos assim, né? Para roubar bola, e o defensor criativo vai proteger a área, beleza? Agora aqui, pessoal, eu de volante, né? Vamos lá. Volante, pessoal, eu recomendo um volante que tenha uma excelente saída de bola, mas também que marque. E um cara que compõe essas características, na minha opinião, é o Kimmich. Se você tiver qualquer versão do Kimmich, galera, pode colocar que vai dar bom como volante, beleza? E a nossa outra opção aqui, deixa eu procurar aqui, calma aí. Tem ele aqui, ó. Lobotka, que é excelente opção, mas é orquestrador. Mas aí a gente já tem o Kimmich, né? Que seria o orquestrador. Então eu vou indicar um primeiro volante, galera. O primeiro volante seria aqui ou Tonali ou Casemiro, beleza? É aqueles volantes de segurança que todo mundo sabe. É Tonali ou Casemiro, beleza, galera? E a gente fechou aí nossa dupla de volantes. Um primeiro volante e um orquestrador para ter uma saída ali de qualidade, beleza? Agora a gente vem aqui para o nosso meio atacante, galera. O que, que eu recomendo para vocês aqui de meio atacante? Eu recomendo um armador criativo, beleza? No meu caso aqui, deixa eu ver onde é que tá meus meninos aqui, os armador criativo, que eu gosto bastante. Eu vou colocar aqui, galera, um cara que todo mundo tem, que é a versão Showtime, tá? Eu tô falando dele, galera. Do menino Neymar. Deixa eu achar ele aqui, né? Cadê você, Neymar? Ô, Neymar. Será que tava aqui no banco? Eu nem vi. Não, não tá não, cara. Tá uma bagunça aqui esse time. Deixa eu ordenar aqui por pontuação geral, que aí fica mais fácil, né, meu filho? Tem o Ronaldinho Gaúcho, galera, mas eu sei que nem todo mundo tem o Ronaldinho Gaúcho, mas é, o que importa é o estilo de jogo, tá? É armador criativo aqui que eu recomendo pra vocês, beleza? Agora aqui nas pontas, pessoal, você pode fazer duas jogadas aqui de inteligência. Se você for jogar por dentro, eu recomendo você fazer isso aqui, ó. Colocar dois SA que tenha bastante movimentação. No caso aqui é o Del Piero e o próprio Messi aqui, você pode estar colocando aqui, ó. E isso se você for jogar por dentro, tá? Para cortar para o meio, sempre buscando a finalização e o passe infiltrado. Agora, se você for jogar para linha de fundo, fazer cruzamento ou algo assim,
né? Buscar aquela jogada mais de linha de fundo, fazer cruzamento, que é o que eu gosto de fazer, não vou mentir para vocês. Eu recomendo jogadores ala produtivo ou perito em cruzamento, beleza, pessoal? Ali eu coloquei o David Beckham, que é o melhor nessa função, diga-se de passagem. E o outro carinha aqui, que eu vou procurar, que eu gosto bastante para fazer essa função aqui. Tô procurando ele aqui, calma aí, galera. Aqui, ó, tem o Perisic, que faz bastante bem essa função aí, tá? Ponta esquerda. E aí eu tenho duas opções ali para fazer uns cruzamentos bacana, beleza, galera? E lá no nosso centroavante, eu sempre recomendo, galera, artilheiro, que seja um artilheiro completo, tá? No caso aqui eu tenho o Mbappé, que é um dos mais apelões do jogo. Eu tenho também aqui o Gabriel Jesus. Mas para essa função aqui, eu gosto mais do Rashford. Beleza, pessoal? Aí a gente já montou nosso time titular. Nosso plantel titular e tá formado, tá tranquilão. Agora o nosso banco de reserva. Como é que a gente vai montar? A gente vai montar baseado no time titular, galera. Beleza? Tem um armador criativo de titular? A gente coloca o armador criativo na reserva. Mas também é sempre bom você colocar um jogador de infiltração ali para meio atacante. Se você precisar, né, agredir mais o adversário. Super substitutos, pessoal, é de extrema importância você ter, tá? Colocar o melhor super substituto do jogo, que é o Haaland. Vou colocar aqui também o Cristiano Ronaldo, que é bom para cabecear, finalizar. E também tem o Waze aqui, que é muito bom, que joga nas duas pontas, tá? E colocar o Del Piero ali para se a gente for jogar por dentro. A gente for colocar um SA ali, né? Como eu mostrei no começo ali do vídeo. E agora a gente vai buscar aqui umas opções mais defensivas para caso dê ruim, né? Nossos jogadores ali. Aí eu vou colocar aqui o Casemiro, que provavelmente aí quase todo mundo tem. E vou colocar aqui também o Tchouameni, que é uma outra excelente opção. E aí a gente vai buscar opções de laterais também ofensivo, cara, caso a gente queira atacar mais, né? Sair com o time. Aí eu vou trazer o João Cancelo, que joga nas duas lateral, esquerda e direita. E vou buscar uma outra opção aqui. Calma aí. Vou buscar aqui, deixa eu ver quem. O Quadrado, galera, porque o Quadrado ele é bastante versátil. Ele joga de lateral, de MLD, de ponta, então o Quadrado é bem versátil, eu gosto dele bastante. E agora a gente vai buscar lá dois zagueiros, caso dê ruim, né, com os nossos zagueiros titulares, a gente tem a zagueiro no banco para suprir. Eu vou trazer aqui o Gvardiol, que é um zagueiro bem versátil, joga de lateral esquerdo e zagueiro central. E vou trazer um outro zagueiro aqui, pessoal, que é o De Ligt. De Ligt também joga muito. E tá aí, galera, montadinho o nosso time aí, nosso plantel. Agora eu vou mostrar pra vocês que é a seleção da Zâmbia, tá? Essa formação. Mas caso você não saiba colocar, você clica na bandeira e você vai aqui, ó, configurações do time base. E aí você vai aqui, pessoal, na África, beleza? Seleções. E é a penúltima seleção aqui, ó, Zâmbia. E aí você clica aqui na foto do técnico, tá? Alterar a formação. Coloca como padrão. E aí está, pessoal. Essa é a formação da Zâmbia. Você tem que mudar aqui para meio atacante, tá? Mudou aqui para meio atacante. Tá safe, galera. Tá tranquilo aí. Seu time tá salvo. Tá tranquilão, beleza? Então tá aí, pessoal. Montadinho. Nosso time aí. Tem dois estilos para jogar, né? Se você for jogar por fora, você monta assim. Se você for jogar por dentro, você monta assim, beleza? Coloca aqui o Del Piero aqui, ou qualquer outro jogador que faça essa função aí no seu time de SA, né? A gente pode estar colocando ali também o Messi, né? Como eu falei para vocês. Tá, deixa eu procurar aqui. Aí você transforma ele em qualquer versão do Messi que você tiver. Transforma em SA, porque todas as versões do Messi joga de SA. E aí você tem uma variação de jogada, não ficar preso só em um estilo de jogo. Beleza, galera? Então esse foi o vídeo, espero poder ter te ajudado. Nos vemos em um próximo vídeo, galera. Até lá, valeu e fui!